O Major tá chegando, seu inventário merece um trato e a call certa é K-Drop, o maior site de abertura de caixas de CSGO. Agora, a melhor parte. Utilizando o cupom POLYX, você ganha 5% de bônus e pode participar do sorteio de 10 baionetas. 10 pessoas diferentes vão terminar com uma dessa aí no inventário. Aqui no K-Drop existem caixas com os melhores preços para você abrir, além de um sistema de upgrade brabo. O site é comprovadamente justo, então não perde tempo. Use o cupom POLYX e preencha o formulário na descrição para entrar no sorteio. Bom, vamos lá, cara. Eu sei que estamos num clima gostoso de Major no Brasil. Tá rolando o RMR, vários times brasileiros jogando. A própria nova propaganda do K-Drop que eu fiz aqui pro canal tá nesse climão alegre de mundial, né? Porém, o que eu vou abordar nesse vídeo precisa ser abordado. Eu não quero ser estraga prazer, mas é uma coisa inevitável. No dia 4 de outubro, ou seja, um dia antes de começar o RMR das Américas, que é o qualificatório pro Major aqui no Brasil, o FalleN fez vários tweets. Acontece que esses tweets foram tão impactantes que o nome dele foi parar nos tópicos mais falados do Twitter. Tá, então o que ele tava falando nos tweets pra ter essa repercussão toda? Tudo que o FalleN disse foi basicamente uma antecipação de uma despedida que parece que vai chegar em breve. Isso é louco, mano, de verdade mesmo, só de falar isso dói. Sem calma mesmo, dói. É estranho, cara. Que momento mágico estamos vivendo com o início desse Major. São tantos os pontos de vista que eu tenho sobre tudo que tá acontecendo, tantas pessoas que merecem viver esse momento, e eu não digo de resultado, não. Só de estar aqui já é uma vitória a todos, nunca se esqueçam. Os que hoje dormem ansiosos e vivem diferentes momentos de suas vidas nesse momento que compartilhamos, vocês são foda. Que maravilha fizemos juntos nos últimos anos. Olha quantas pessoas vão celebrar juntos um Major no Brasil. 9 anos atrás, estávamos pedindo server pra MM no Brasil. Para mim, ele é unicamente especial. E estar aqui hoje já é uma vitória, a maior dela. Jogar ao seu lado mais uma vez e talvez a última é mágico, Fê. Nós mudamos o mundo juntos com aquele sonho de garotos no Crossfire. Eu te amo muito, mano. Tenho muito orgulho de você. Meu irmão, não vou negar não, que aqui tem que respirar fundo e sugar qualquer água no olho que venha aparecer, tá? Poder ver o Taco, Cold e o Dead logo ali. Quem sabe até teremos que jogar contra. Quem vai vencer, tanto faz. Nós já vencemos. Que alegria poder estar mais perto de vocês. O que fizemos juntos e o que vocês significam na minha vida não tem preço. Amo vocês do jeito que são. Aqui já foi. FNX, quanto você aguenta, irmão? Quantas vezes passou na minha vida me auxiliando tanto? Ter você conosco hoje é muito mais que uma honra. Te amo, moleque. Cada história que daria um filme não cabe no Twitter. Boltz, quanto nós podemos mudar pra melhorar desde que nos conhecemos? E prazer estar do seu lado em mais um desafio. Eu sei o quanto você deseja um Major. Quem sabe será esse. Não importa, você já é um grande vencedor. Meu garoto Vini, que bênção você na minha vida nesse momento final. Você é incrível, cara. Amanhã será muito especial. Mais uma vez, te amo, moleque. Do meu lado, dorme Cello. Já deu pra perceber que são vários os motivos que te trouxeram junto a nós aqui. E o maior deles, fora do jogo. Tamo junto demais e que honra ver você no seu melhor jogo junto a nós. A minha família, Letícia, quantas coisas passamos juntos nesses últimos anos. Você foi e sempre será meu suporte, me apoiando e sendo meu lar, dando uma nova dimensão às coisas. Que esse torneio seja muito especial. Eu descobri o porquê você não tá aqui hoje. Eu tenho uma vaga pra buscar pra poder juntos viver esse momento no Rio. Estaremos lá se Deus quiser, de uma maneira ou de outra. Você sempre será minha inspiração. Aos meus irmãos e minha mãe, obrigado. Obrigado, obrigado e obrigado. Cello, quem me ensinou e apoiou a jogar. Minha mãe, por tanto amor e compreensão. Meu irmão Thiago, pelo guerreiro que me inspira. Meu irmão Felipe, pelos aprendizados diários. Amo vocês. E por último e mais importante, obrigado a você, que chegou nos últimos anos ou que está aqui há décadas. Qual a graça de viver sozinho, de construir apenas para si próprio? O jogo e essa comunidade me deu a chance de entender mais o valor da vida em comunidade. Obrigado a todos vocês. Meu irmão, tenta ler isso só, pra ver se o seu coração não fica todo amassadinho. Esses daí foram todos os tweets que o FalleN fez. E como deu pra ver, não tem nada de clickbait nesse vídeo. Todo mundo que leu percebeu o tom de despedida. E não é só o tom, galera. Ele mesmo disse isso nos tweets. Fê, jogar ao seu lado mais uma vez e talvez a última é mágico. Vini, que bênção você na minha vida nesse momento final. Eu sei que é um bagulho difícil de imaginar, mas infelizmente tá perto da gente ver o FalleNzão pendurando o mouse e saindo do cenário profissional de CSGO. Ah, mas quando isso vai acontecer? Depois do Major no Rio? Quando terminar esse semestre, né, esse ano de 2022, será que ele vai jogar profissionalmente no ano de 2023? A real é que não dá pra saber exatamente, mas eu espero de verdade que o anúncio da aposentadoria seja adiado o quanto for possível. Primeiro, porque o FalleN ainda é um dos melhores jogadores do mundo. E segundo, porque o CSGO nunca vai ser o mesmo sem ele. Enfim, eu não quero falar muito a fundo sobre o fim da carreira do FalleN no CSGO, vamos esperar acontecer mesmo, torcendo pra demorar muito, e quando isso acontecer,
com toda certeza vai ter um vídeo muito especial aqui no canal sobre toda a trajetória do FalleN. Até porque, se não fosse o FalleN, hoje eu nem tava jogando CS. Eu acredito que muitas pessoas que estão assistindo esse vídeo sentem a mesma coisa. Agora, um conselho pra mim mesmo e pra você que tá me escutando nesse exato momento: vamos aproveitar cada parte final dessa trajetória do FalleN, mano. Vamos torcer, vamos vibrar enquanto ele estiver jogando dentro do servidor, porque a gente não sabe se vai acontecer de novo. Nunca vai existir um jogador como o FalleN no CS. Nunca mesmo. Nunca ninguém vai fazer o que ele fez pelo game, pela comunidade. Então a gente tem que aproveitar cada segundo final. Talvez até surja um brasileiro que seja melhor que o FalleN estatisticamente falando, dentro do game ele consiga se desenvolver mais, sei o que lá, não importa. Como o FalleN, não vai existir. Igual nunca vai ter. Tanto no jeito único de jogar dentro do server, quanto fora dele. Muito obrigado por terem assistido o vídeo e até a próxima.